O estádio de Santa Cruz de la Sierra estava lotado. O Brasil marcou primeiro nesse pênalti sobre Adalberto. Gilmar cobrou e fez Brasil 1 a 0. O futuro da camisa 7 pode estar aqui, nos pés de Mauricinho, mas o goleiro do Equador, Guerreiro, facilitou bastante e Gilmar marcou o segundo sem muito trabalho. Trabalho mesmo só o do encarregado no placar. Brasil 2 a 0. Outro lance curioso. Giovani chutou de fora da área, o goleiro largou, a bola foi na trave e voltou para Marinho completar. O garoto do placar anotou. Brasil 3, Equador 0.